A soberba derruba tronos. Eu sou a missionária Defran e eu trago uma palavra de vida eterna. Provérbios, capítulo 16, versículo 18. A soberba precede a destruição e a altivez do espírito precede a queda. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo encha o seu coração. Amados e amadas, a soberba é um dos pecados mais perigosos, porque muitas vezes ela cresce dentro do coração sem que a pessoa perceba. E a Bíblia nos ensina que Deus levanta, mas Deus também abate quando o coração se enche de orgulho. A pessoa começa humilde, Deus começa a abençoar, ela começa a prosperar. Mas em vez de reconhecer Deus, ela começa a pensar: foi minha força, foi meu talento, eu sou melhor. E quando o coração se enche de arrogância, a Bíblia diz: a queda já começou. Tudo que temos vem de Deus: talento, vida, oportunidades, autoridade, o que for, tudo vem de Deus. Tudo é dele, vem dele e é para a glória dele. Mas a soberba, infelizmente, faz a pessoa pensar que ela mesma construiu tudo. E quando isso acontece, o coração se afasta de Deus. A soberba foi o pecado que derrubou Satanás do céu. Ele era exaltado, era cheio de glória, mas quis se colocar no lugar de Deus. O resultado foi a queda. Ele foi expulso do lugar onde ele poderia viver. E um outro exemplo que a Bíblia também nos traz é o rei Nabucodonosor. Ele era o rei mais poderoso da sua época. Governava um grande império. Era temido por todas as nações. Mas um dia ele olhou para o seu reino e disse: não é esta a grande Babilônia que eu edifiquei com o meu grande poder e para a glória da minha majestade? Daniel capítulo 4, versículo 30. Ele se esqueceu de dar glória ao Deus, ao verdadeiro Criador. Ele deu glória a si mesmo. E naquele mesmo momento, Deus respondeu. A Bíblia diz que Deus tirou o reino dele. Ele perdeu o trono, perdeu a razão, foi viver como um animal no campo. Daniel capítulo 4, versículo 31 ao 33. Olha que forte. Um homem que governava impérios passou a comer capim como boi. Tudo por causa da soberba. E a Bíblia fala muito sério sobre isso. Que Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Tiago, capítulo 4, versículo 6. Quando uma pessoa vive em arrogância, ela entra em oposição direta com Deus. E ninguém vence quando luta contra Deus. A soberba pode fechar portas, pode destruir uma empresa, destrói relacionamentos, derruba ministérios, derruba reinos. Por isso, muitos que estavam no topo caíram de repente. A humildade é o caminho da exaltação. Enquanto a soberba derruba, a humildade levanta. Porque os olhos de Deus estão atentos sobre a humanidade. E Jesus ensinou: quem se exalta será humilhado, mas quem se humilha será exaltado. Mateus capítulo 23, versículo 12. Deus gosta de corações humildes, pessoas que dizem: Senhor, se estou de pé, é pela tua graça. Eu estou de pé pela graça do Senhor. Você está de pé pela graça e pela bondade e misericórdia do Senhor, porque nós temos um Deus que nos ama. Quando a pessoa reconhece, Deus protege, Deus sustenta, Deus exalta também se for da vontade dele.
Precisamos vigiar o nosso coração. A soberba aparece quando a pessoa não aceita a correção, acha que sabe tudo, despreza os outros, se acha superior. Mas quem anda com Deus precisa andar em humildade, porque quem é humilde permanece de pé. E Deus está falando para nós hoje: eu derrubo a soberba, mas levanto o humilde. Talvez alguém já perdeu muito na vida por causa do orgulho, mas quando o coração se humilha diante de Deus, Deus restaura. Foi o que aconteceu com Nabucodonosor. Quando ele reconheceu que Deus era soberano, o reino foi devolvido a ele. A sua integridade voltou. Deus ainda restaura quem se arrepende. Não deixe de reconhecer o Deus Altíssimo, o Criador da sua vida, o Criador de todas as coisas no seu caminho. Porque é Ele quem endireita as nossas veredas. É Ele quem nos sustenta. É Ele quem te guarda. É Ele quem cuida para que você seja protegido contra os ataques do mal. Porque é Ele quem nos criou, porque é Ele quem criou todas as coisas. O nosso fôlego de vida, o seu fôlego de vida vem dele. Senhor meu Deus, livra-nos da soberba. Guarda o nosso coração do orgulho, da arrogância e da altivez. Ensina-nos a reconhecer que tudo vem de ti. Se em algum momento nosso coração se exaltou, nos perdoa, Senhor. Coloca em nós um espírito humilde, que nunca esqueçamos que é a tua graça que nos sustenta e que possamos viver para dar glória ao teu nome. Em nome de Jesus eu oro. Amém. Para meditar, Provérbios, capítulo 16, versículo 18. Ao Deus de honra, ao Deus Criador, ao Deus poderoso e ao nosso Senhor Jesus Cristo, toda honra e glória.